Dia 30 de janeiro, galera. Dia 30 de janeiro, chovendo bastante aqui no Horizonte. Na nossa região, Pacajus, Itaitinga, Cascavel, Eusébio, Fortaleza, Arquirais. Chovendo bastante. Sapacatuba, Guaiúba, Barreiras, Água Verde, Redenção, Maracanaú, Calcaia. Chovendo bastante, rapaziada. Hoje, nessa manhã de segunda-feira, dia 30 de janeiro. E a partir de amanhã começa a pirar cima no estado do Ceará. Então vai estar proibida as pescarias.